Deixou assim que ele foi, enroscada. Valeu, cara. Olha, Camilo, fica aqui já, ó, tem aqui sozinho. Marca o goleiro não, papi. Ó, dois aqui sozinho. Tá na área, o cara pegou a bola sozinho lá, ficou lá atrás pra pincadinho. Não tem como não. Sempre fica dois lá parados, eles vêm tudo. Tá de vejão. Você fica lá parado, ele fica sempre dois lá. Aí quando você fica lá, vem tudo pra cá, não tem como não. O cara vem de lá e ainda pega a bola. Um, dois e um, três. Três. Três a três. Três a dois. Tem dois marcando o anjo, ó. Cai sozinho lá. Pra onde bateu, hein? Faz nada, ué. Perdeu já.
Tem que abrir lá. Vai, Galinho, vai, Galinho. Agora volta, hein? É, exatamente, é que eu tô dizendo o quê? Não vai jogar, não. Vamos ver. Essa aí. Por que cansaço? Não, isso não. Tem que vir, deixa aqui. Vai, onde é? Aí, tá vendo?